Olá, pessoal do canal Família Massa. Hoje está eu e Ana, só nós duas hoje, para gravar um vídeo para vocês de lixo de loja. Um vídeo que vocês gostam muito e a gente tá aqui no carro. Vamos descer e conferir para vocês se tem alguma coisa hoje. Bora lá, pessoal, com a gente? Olha, pessoal, a gente já foi naqueles lixos tudinho ali, tá meio escuro para vocês. Deixa eu ver com a lanterna assim. Estamos nesse aqui, ó. Esse não tem nada, tá todos vazio lá na frente. Aí a gente achou isso aqui, ó. Bota aí a lanterna, Ana, pro pessoal. Olha, novinho, tá molhado porque ontem nevou e choveu também. E a gente vai levar isso aqui, ó. Dá para alguma criança, está novo. Olha isso. Novo, novo, pessoal. Põe aí a lanterna atrás, Ana. Olha, só tá molhado. Eu vou Isso levar. é encaixar esse E eu negócio vou doar aqui. para alguma criança. Só encaixar essa cordinha aqui, ó, pessoal. Não tá rasgado não, tá? É só encaixar Só aqui. encaixar nela. É. E tá novo. E a Ana deu a ideia pra gente levar. É. Vamos lá, pessoal. Bota lá no carro. Pessoal, a gente achou mais lixo isso aqui, ó. Vamos ver o que tem aqui. A gente é Max. Ali, ó. Tá vendo? Vamos mostrar daqui, mãe. Tô filmando já. Ligando a terra. Tá vazio. Tá até molhado. Tá bom, tem caixa. Depois de ver aqui de novo. Esse é óleo, ó. Caixa de óleo, acho que é do restaurante aqui perto, é, ó. Faz gás. Esse é 5 litros. Tem aqui, ó, mas tem nada ali aqui também. Aqui. Aqui é lixo, que é tudo sacola preta. E tá cheio de pizza. Caixa e sacola preta. É. Eu não sei. Vamos mais em outro, pessoal, em outras lojas, pra ver se a gente encontra. Bora lá com a gente? Bora. Olha, pessoal, eu e a Ana acabamos de chegar aqui no outro mall. E o nosso primeiro aqui nesse mall vai ser esse lixo aqui. Será que tem alguma coisa? Eu não quero porque tá molhado. É, pessoal, a gente tá bem molhado aqui, choveu. Nevou também. Então tá tudo bem molhado. E aqui do outro lado. Será isso aqui? É, pessoal. Ficou escuro aqui, Ana. Não tem nada nisso aqui. Vamos nos outros. Olha, gente, esse aqui tá bem cheio. Esse aqui tá até com gelo aqui em cima, ó. Tá duro. Olha isso. Mas não tem como ver quando tá assim, bem cheio. Não tem como mostrar pra vocês. E aqui tá com cadeado, ó. Fica difícil procurar. Vamos olhar naqueles ali agora. Tá tão frio hoje que eu vi até bota de neve. Ela é mais quente, né, Ana? É, ela é mais quentinha, ela é fofinha por dentro. Vou correr, porque tem mais. Hã? Vou correr. Você vai correr, corra aí. Cala as mãos. Eu sei. Mano, tá meio rápido. Chegamos juntas. Foi.
porque sua casa, né? Ela tá escrito 27 anos. É, então aqui sua casa lá também. É, nós temos que receita. Aqui é 300 reais por ano. Que é só lixo. É, então aqui, ó. Ai, pessoal. Aqui tem nada. Aqui, pessoal, dá pra ver melhor agora vocês, ó. Ele é assim, ó, vermelho, cinza, e azul e preto. Pra criança jogar bola, né, Ana? Na sexta? É, podia ter uma bola aqui agora pra jogar assim. Mas as pessoas sabem como é. É. Então, deixa seu like, inscreve aqui no canal, comente se você gostou desse vídeo. E se você quer mais lixo, escreve nos comentários, hashtag mais lixo. É isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Deus abençoe. Tchau.